Eu sei que muita gente ainda vai chegar, mas eu acho que a gente tem que dar prioridade a vocês que chegaram agora, né? Então, a gente respeitando vocês, nós vamos começar a nossa programação. A nossa primeira parte vai ser o lançamento do livro, onde os nossos alunos aqui vão estar tocando algumas peças desse livro. Mas eu desde já agradeço aos pais que estão aqui, que colaboraram com este evento, e as nossas boas-vindas a todos vocês. Nós vamos começar então esta programação. Passando para Mário. Boa noite. Nós vamos, sem mais demora, começar a ouvir ao piano solo Rebeca Alcântara, que vai tocar. Toca assim. Cadê Rebeca? Aqui, Rebeca. Thank you.
nós ouviremos um Handel. Quem vai tocar é Tatiana. Tatiana Chagas Moura. Cantai que o Salvador chegou. Então nós temos cantor cristão, hinário para o culto cristão, harpa cristã, o hinário adventista, que tem um outro também, da cristã do Brasil. Então, muitos hinários nós temos. Até Ian pediu que nós colocássemos letras. Eu falei assim, olha, se nós colocarmos letras, vamos pender para um lado. E eu gostaria que ele ficasse livre. Qualquer hino que está escrito aqui pode ser cantado na sua igreja com a tonalidade que está aqui, tranquilamente. E vocês verem, crianças pequenininhas que estão começando na arte de tocar, pode tocar na sua igreja, usando esse hinário. A facilidade que ficou ao arranjo
a tonalidade que ajudou também. Então todos nós podemos tocar. Até uma pessoa amiga nossa assim, agora eu vou tocar os hinos, já que você fez esses arranjos, agora vai dar para mim tocar os hinos. Porque do cantor cristão, como está escrito, é muito difícil tocar. Agora, só que então, agora eu vou ler o que o Ian escreveu para a Norminha aqui. Ian Guimarães, professor do Centro Universitário Conservatório Brasileiro de Música, e me parece que ele está na cadeira de composição e harmonia e composição. Inesquecíveis melodias, veio para facilitar o uso de cânticos congregacionais em nossas igrejas. Uma harmonia mais simples, sem perder a sua essência original. Com seu vasto conhecimento no que tange à educação musical e ao instrumento piano, Norma Eliette conclui este livro nos deixando o mesmo, a certeza de que ajudará os musicistas no Ministério Musical das Igrejas, mesmo que sejam iniciantes na arte de tocar piano. Norma Eliette mostra neste livro a sua dedicação e preocupação com as músicas e melodias compostas. Foi com grande prazer que vi este livro e percebi que a sua experiência. Norma não só compôs arranjos, como professou as melodias, utilizando a mão esquerda do piano com acordes, dando melhor apoio às músicas, como também teve preocupação em marcar o dedilhado na mão direita e colocar a dinâmica nos cânticos, ajudando, facilitando, mostrando e deixando a todos, com rara clareza, uma melhor facilidade aos músicos. Aí então ele assina maestro Ian Guimarães. Essa é a palavra dele, eu não pude estar aqui, então estou fazendo para ele a apresentação, porque eu não teria mais nada para dizer. Só que está muito bem arrumado. Este é o primeiro volume, com certeza, se Deus quiser, virão os outros, aí sim, com arranjos mais complicados. Que depois que passou pelo primeiro volume, é possível que se passe pelo segundo, tá bom? E eu acho que vocês, peço que vocês aproveitem ao máximo essa segunda parte agora, e vou passar para a Norminha, e ela está de parabéns pelo que fez. Um beijo. Para mim está sendo muito prazeroso ver essas crianças tocando peças que realmente são inéditas, né? Então, eu estou achando assim, muito lindo, e elas realmente capricharam e estudaram muito. Mas tem umas que na hora ficam um pouco nervosas, mas isso a gente entende. Vamos dar continuidade. Vamos convidar agora Yasmin dos Santos Persana. Ela vai tocar Noite de Paz. Thank you.
pastor de vida.
na paz.
E eis que o anjo do Senhor veio sobre eles. E eis que o anjo do Senhor veio sobre eles, e a glória do Senhor os cercou de resplendor. E tiveram um grande temor. E o anjo lhes disse: não temais, porque eis aqui vos trago novas grandes de alegria, que será para todo o povo. Pois na cidade de Davi vos nasceu hoje o Salvador, que é Cristo o Senhor. E no mesmo instante apareceu um coro de anjos celestiais, louvando a Deus e dizendo: glórias a Deus nas alturas e paz na terra aos homens de boa vontade. Love.
O tempo do rei Herodes, eis que os magos vieram do Oriente a Jerusalém, dizendo: onde está aquele que é nascido rei de Deus? Porque vimos a sua estrela e viemos adorá-lo.